Qu'est-ce que c'est? Tranquillo, depois que a gente passou. Isso tem mapa. Acho que a gente deixou lá na sala anterior. Não sei se aquela outra parede era falsa agora. Já subiu isso? Ah,
um stutterzinho do Parsec agora, que ajudou o Ori, né? O bicho sempre dá track em você, cara. Ah, foi só eu falar, né? Tá bom. Provavelmente não é assim que funciona. Cara, esse origami tá meio... É isso. A gente vê aqui, já. Esse jogo não... Caralho, de novo, bicho? Mano... mental não fazer isso quando ele tá vivo. Não, eu achei que eu dava tempo de me mover, mas não dá, não. Por que é só um ataque de cima, cara? Puta que pariu.
Eu acho que eu tenho uma ideia. Joga uma faca. Tem que jogar uma faca no pinguim, eu acho. O jogo não deixa, é sério. Oh, alguém me pegou. Ele deixou.